pessoal, bem-vindos a mais um vídeo de Dead by Daylight aqui no canal pra gente fazer uma gameplayzinha com o Deathslinger, na minha opinião, se não for o killer mais divertido do jogo, hein, mano. E largar mão de ser besta, se criar ser um gesto homem. Pra mim, é um dos, se não for o killer mais divertido do jogo. É muito gratificante quando você acerta tiro, puxa o pessoal. Mano, é muito gostoso acertar tiro com ele. Bom, tô aqui pra mais um videozinho de Deathslinger, nosso queridão aqui, nosso velhote fodão. E tô levando a seguinte build pra ele, beleza, pessoal? Tô levando aqui a quinta versão corrompida. Cada vez que inicia a partida, os três jogadores mais distantes são tragados por 80 segundos pra não tomar uns 2 gen de primeira. Tô levando Monitor Abuse, um perk muito bom para killers 4.4 aí. E cada vez que eu estou fora de chase, o meu raio de terror diminui em 8 metros. Quando eu tô em chase, ele aumenta 8 metros. E quando eu estou fora de chase, eu ganho um pouco mais de campo de visão. E quando eu estou em chase... tem alguém me ligando, peraí. Quando eu estou em chase, esse meu FOV fica volta ao normal, tá? Tô levando aqui também, então, um Pop Goes the Weasel. Cada vez que eu sobrevivente, todo mundo já sabe. Tem um minuto pra quebrar o gerador. Cada vez que eu faço essa ação, o gerador é quebrado, regride instantaneamente 25% do seu progresso total. E, obviamente, pra não ficar perdido na partida, né? Saber a localização dos caras. Tô levando churrasco com chili. Cada vez que eu sobrevivente, vejo a hora de quem está a mais de 40 metros de mim. Ganho um bônus de Blood Point no final da partida. Oh, meu Deus do céu. E os combos de addons, se eu não me engano, eu levei 2 addons verdes, mas eu não lembro qual foi o outro que eu levei. Esse daqui, ele diminui moderadamente o tempo de recarga do arbalete após errar um tiro. Eu acho que o outro era o tempo de recarga pra recarregar mais rápido, botar a munição ali na arma, tá? Bom, espero que vocês curtam a partidinha. Não esquece de deixar o like, se possível, um comentário. Se você não é inscrito, se inscreve no canal. Valeu, falou, e eu fui, tamo junto. Nossa, pega o pior mapa ainda, cara. Já tô vendo que eu vou ser lupado no Infinity da escola. É isso aí, esse daqui no caso. Pra mim o jogo tá bem liso, cara, não tá caindo FPS, isso é muito bom. E pode ser que eu consiga um free hit nesse cara. Yes. Ok. E é esse Jake Playsons. Aí tá um cara que eu admiro pra caralho, hein? Seja bem-vindo, mano. Depois de 50 anos, reencarnamos aí nas lives. Eles ainda não arrumaram esse bug do... Oh, eu sabia, tava vendo rastros. A mina foi pro Infinity, né? Imagina. Não consigo dar o tiro aqui, mano. Muita coisa na frente. Vou ter que dar um tiro muito rápido nela, velho. Se pegar, pegou. Se não pegar... Ah, esquece. O cara vai ficar lupando esse Infinity aqui com 4.4. É doideira. Aquele gerador não tem ninguém. Nossa, mas tá todo mundo aqui, velho. Que merda de mapa, hein, mano? Nice! Gostei da sacada dele. Mano, o Deathslinger te pune muito, velho. Se tu errar, tira. Boa! Nice! Belo tiro. A Huntress e o Deathslinger faz DBD virar um jogo de FPS. Quase isso. Quem tem mira boa, mano? O cara sempre vai ficar naquele Infinity. É por isso que eu odeio esse mapa. Como eu falei naquele vídeo do Oni. Os caras estão forçando muito esse mapa por causa desse Infinity. Tá ligado? Não vale a pena dar pop aqui. Boa.
Não. Olha o Dead Heart desse cara. Ó, tem muita coisa, cara. Eu não consigo dar um tiro aqui. Não, muito pra cima, né, Gigão? Aí tá isso. Aí tu tá de zoeira, mano. Ah, esse cara tá muito lagado, velho. Não vou perder tempo com ele ali, porque o outro cara tá aqui ainda. Desculpa, eu não tá respondendo muito o chat, tá, pessoal? Essa partida aqui, definitivamente, eu não tô jogando com iniciante. Eu não achei que ele ia acampar essa pallet, velho. Mas nunca que eu achei que ele ia acampar essa pallet. Sim, só vou rushar a pallet, minha filha. Ah, que delícia de tiro, velho. Essa guria ainda conseguiu se trancar atrás da árvore, velho. Porra, só tem esse gancho, velho, ó. Deixa eu dar um pop nesse gen aqui. Tá uma partida equilibrada, cara. Fizeram só um gerador. Tô vendo o amigo dela ali. Ele vai pular a janela? Ah, tô sem munição, meu Deus do céu, cara. Como é que não atirou, cara? Eu dei um quick scope, velho. Deixa eu sair dele. Deixa eu sair dele. Nunca achei que ia odiar tanto uma cerca. Aí. Ela ia se tratar. Foda é que os caras vão querer correr pra essa droga dessa casa aqui, né, velho? Esquece. Ai, camperinos e paletes, manitos. Mani, que filha da mãe essa guria, cara. Olha isso, ela tem mais força que eu. Tem gente rushando esse gerador aqui, velho. Que fengue desgraçada, cara. Na moral. É. That slinger, my boy. That slinger. Nossa, cara. Só esse tiro valeu a partida. Só esse tiro valeu a partida, velho. Ok. Tem um cara lá em cima, mano. Será que consigo fazer um 2K nessa partida aqui, pelo menos? Aí eu chegar lá, o cara já terminou o gerador já. Tá treinando no CS, né, safado? Que nada, cara. Tem aquele cara lá, mas eu preciso tirar esse maluco daqui. Oh, meu Deus do céu, onde é que é essa escada, cara? Sabia, meu amigo. O cara voltou pra dentro da casa, né, velho?
Teabag! É... Não vi muita play nesse teabag aí, não. Tiro lindo, né, mano? Foda que os caras não morrem, cara. Me diz que é a Feng que tá aqui, obrigado. Eu já vi esse Steve, mas eu preciso eliminar alguém, cara. Cadê essa Feng, velho? Isso, cara. É você que eu quero. Meu amigo... Aí, eu vou precisar... Esse cara tá muito lagado, velho. Red Heart? Boa. É isso aí, mano. Basicamente isso. A Feng morre no gancho e o Jeff morre no gancho. Tá todo mundo aqui, mano. Vou dar chase nesse Jeff, velho. Tentar eliminar ele logo da partida. Ai, essa casa, cara. Não consigo dar um tiro. Ah, meu... Meu Deus. Olha isso, velho. Eu não consigo puxar o cara pro lado. Os caras têm mais força... Ah, agora vem, agora. Uhum. É, flashbag aí, flash. Manda o teabag aí. Essa partida aqui tá boa, cara. Os caras estão rushando dois lá. Essa é a Feng? É a Feng. Não, não é a Feng. É a Feng, sim. Tá, vou perder aquele gerador. Vou aceitar e vou correr atrás de um 2K aqui. Garantir meu 2Kzinho. Ela tá muito longe, né, cara? Boa. GG 2K, mano. Os dois caras que estavam em comunicação eu matei, basicamente, eu acho. Eu acho que eram duas, esses dois caras aqui. Será que dá um 3K, mano? Acho que não, hein. Talvez, hein. Não vai dar. O cara já tá abrindo o portão, já. Boa. Boa. Sai daqui, mano. 3K, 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 3K. 3K. Dead hard. Meu Deus. Humilhado. Não. Portão. Sai daí. Ah, meu Deus do céu. Como é que eu errei esse tiro aqui na roupa, velho? Ele podia encostar no coisa. Eu acho que ele teria tempo. Será um 4K, velho. Cadê esse cara? Ele pulou a janela. Yes. Oh, my fucking nigga. The 4K is real. O 4K é real. Carai. Mano, que partida, velho. Que partida, meu amigo. Oh, o cara tá de unbreakable, não. Cadê esse maluco, cara? Aqui. Meu Deus do céu, cara. GGzão. Se a imagem do, da Twitch não ficasse tão ruimzinha, porque eu acho que eu tô usando 4.500 bits, né? Eu até faria um vídeo pro YouTube com essa partidinha aqui.
Ok. Hoje não, hoje não, hoje sim. Caraca, velho, nice partida. Tem que pegar mais cafezinho. Assassino impiedoso. GG, Leozinho. E sem campar, sem tunelar. Pois é, mano. Ó, o cara me reconheceu. Ranking 2, 5, 1 e 1, mano. Tinha dois ranking 1 aqui, ó. Eu tô pegando partida equilibrada, tá ligado? Só aquela da Spirit que eu não entendi porque que a galera foi todo ranking 16, mas... É tipo, cada 10 partidas, a maioria... Sei lá, umas 8, 7 é balanceada. Mano, assina meu perfil, por favor. What the fuck? Bora pra próxima.